Ali naquele topo ali, não é? Não bateu um peixe, né, mano? Azul, né? Amarelo. Azul. Oi? Vamos? Demorou? Sério mesmo? Vamos? Mas você não vai ficar com medo de noite? O sucuri tava rodando, sei lá.
É sapo, mano. Eles vêm comer bichinho. Você falava isso. Ah, segunda vez que nós vem aqui, cara. Primeiro, tô caçando pento pinaré, como que funciona aqui, mas até agora não vou pular, não. Rapaz, a primeira vez que nós veio, nós acertou, hein? É. Mas de ontem pra hoje nós posemos aí. É. Não saiu nada, cara. Nada, nós tá indo embora. Só que eu tô traindo. Pera aí, Rafa.